Aí, beleza, das traíras, meu pescoço ontem de noite. Aí, como tava muito tarde, nós não limpou, não. Ainda vai limpar aqui agora de manhã. Aqui já limpou um bocado. Pescou umas 20, né, amor, que você pescou? Foi, 20. 20. Aí, agora, vou ajudar ele a limpar aqui. Gente, olha aqui o tamanho da bruta. Trairão. Beleza? Agora eu vou limpar. Ajudar ele a limpar, que aqui ainda tem mais umas 10 ainda pra nós limpar. Dia que você chega pra lá, dia que você for arcar lá nessa represa lá, você filma, tá? Porque lá, gente, diz que é difícil pra mulher, sabe? Ele falou que lá é bem complicado de ir. Mas é pescaria bruta mesmo, sabe? Traíra lá, grandona, né? Que você falou? Sim, grandona. Traíram lá mesmo. Jacaré também. Aí ele diz, não é bom mulher aí, não. Mulher é um bicho mais sensível. É bom, igual assim, nós pesca muito aqui no rio, né? Aqui de casa. Mas não dá uns trairão desse, não. Dá umas traíras na boquinha da noite, mas é umas traíras pequenininhas, né, amor? Que é as traíras que nós pega aqui. Pequena. Dá assim a metade dessas, né? Gente, aí tem gente que não gosta de limpar peixe. Eu amo limpar peixe. Aqui em casa, nós gosta, né, amor? Bom. Quando os patos, tipo assim, aqui tem um lago, até me perguntaram se o lago aqui era meu. Não é, gente, o lago aqui é dos patrão, nós trabalhamos aqui como caseiro. Então, a única coisa que nós tem aqui de nosso aqui mesmo é duas vaquinhas. Que nós tiramos o leitinho delas, né? Mas e as galinhas, né? Que ele deu pra nós. Enquanto nós estiver aqui, né? Nós pode comprar ração e comer dos ovos das galinhas. E eu não quis as galinhas, né? Tá, muita coisa. E daí, tem a represa aqui, né? Aí, quando eles pescam peixe grande, assim, tilapa, pacu, aí eles dão pra nós limpar. Eles dão um agrado pra nós limpar os peixes pra eles. Pega outra pra mim. Aí, nós que limpa pra eles, e nós gosta de limpar. Isso aqui, gente, com limãozinho frito, um pratão de traíra. Entra em mim, ó, não. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. Olha, meu povo, tudo limpinha, né? Tudo limpinha. Que agora é só fazer, só fritar. E mesmo que nós limpou lá na pedra, olha o tanto que de sujeira que ainda eu tirei dos peixes. E agora aqui, ó, é só... Vou guardar um pouco no saquinho, geladeira, né? E vou picar e vou fazer aquele almocinho bruto pra nós hoje, no fogão caipira. Fritar esses treirão aqui. Meu povo, aqui pra me temperar, eu já joguei sal, e aí eu gosto de temperar com sal e com limão. Só pra mostrar aqui pra vocês, ó, eu acho bom jogar um limãozinho, sabe? Aí dá, ele ajuda a dar aquele sabor, eu acho bom. Eu só tempero o peixe com sal e limão, tá? Aí depois eu retiro com a colherzinha essa sementinha aqui, ó. Bora fazer aquele frito gostoso, meu povo. Olha que beleza. Peijinho vai grito, ó.
Nossa panela tá bacana. O almoço aqui na roça acabou de sair, gente. Olha aqui que delícia. Tomatinho picado, fresquinho. Tá aqui é nosso prato de traíra frita com aquele limãozinho que fica só o ouro. Não tem coisa melhor não, meu povo. Feijãozinho temperadinho. Um arrozinho com as fresquinhas de carninha de frango. Olha, bom demais. Bora almoçar, servidos? Vem, amor, põe sua comida. Pois é, tá quente, eu esqueci, o prato é de prato. Pezinho de peipira é bom, né? Um limãozinho pra mim, esse aqui. Eu dou um rabinho. Gente, vou despejar aqui uma pimentinha de lei, que eu amo, vocês sabem, né? Essa aqui é ardida. É um moizinho, mas é ardido. E primeiro, vou mostrar pra vocês aqui, ó, a trairinha. Sequinha, ó. Espreme um limão. Bom demais. Sequinha. Crocante. Dá pra contar comer isso? O que que eu faço, gente? Porque traíra é um peixe que tem muito espinho. Eu retalho ela assim, ao máximo que você puder, você retalha bem fininho. E frita. Aí naquelas aberturas que você abriu, vai torrar os espinhos. Tá uma delícia. Muito boa. Gente. Gente, a visita chegou, tinha já feito almoço. A sorte que minha mãe ensinou, né? Faz bastante comida, porque sempre pode chegar alguém com fome. Não chegou com fome, não. Aqui. Aí, a bananinha aqui com arroz, ó. Bananinha orgânica, eu adoro colocar no meio do arroz. É bom demais da conta, né? Né, amor? Gente, eu vou ficar só na coquinha aqui, ó. E elas vão almoçar, né? Porque as chegou e eu já tinha almoçado. Então, só vou fazer companhia aqui com a coquinha mesmo. Agora eu tô com as minhas visitas aqui, né? Vamos ali nos pezinhos de mexerica. Porque essa daqui é apaixonada de mexerica. Ah, é? Será que eu vou pegar um pouquinho? Pouquinho ou pocão? Você gosta, Dani, de mexerica? Ela mandou pegar a bacia. Com sal é bom também. Aí a hora que eu supo mexerica com sal, porque... Nossa, com sal não pode não. Não, mas sal muito é mal. É, mas eu coloco bem pouquinho, gente, é bom. Daí, coloca aqui. Olha o tamanho. Tem uma... Olha. Dói. E ela tá bem no meio do pé de urubeba. Nossa, eu vou pinicar. Olha o tamanho. Mas elas é docinha, essas daí, ó. Oi, filho. Peraí. Descasca ela aí pra nós ver. Como que ela tá graúda. Olha, gente. Beleza?
Só porque não trouxe o sal, né? Aí joga ali, que já vira esterco. Ah, deixa o Cristiano saber disso. Abre ela aí. Peraí. Olha que beleza. É, mexerica. Deu sapo pra dividir o pão. Dividir o pão, Dani. O seu tem mais gomo? O seu tem mais gomo. Você achou um brinquedo? Nossa, Deus. Quer? Achamos mais um pé aqui com mexerica. Essa mexerica é poucão, gente. Ó. Meu pai, aí. Tá lindas. Docinho. Quem chegou da escola, dá um oi, Ícaro. Tá bem? Chegou bem, meu amor? Foi bem na escola? Mais ou menos. Lanchou? Lanchou bem? Eu ia pra escola só pra lanchar e pra brincar no recreio. E hoje você tem dentista, hein? Como é que vai fazer pra brincar? Veio um monte de gente brincar com você, ó. Veio o priminho, veio o amiguinho. Vai almoçar, bebê? Gente, nós tá indo pro Rio, né? Eu vou lhe levar as meninas lá no Rio, lá embaixo. E o Ícaro tava com muita vontade, mas hoje ele tem dentista, né, amor? Aí ele tá saindo agora pra ir pro dentista. Chegou da escola, já almoçou, vai pro dentista, vai cortar o cabelo também. E aí, se ele chegar mais cedo, ele vai descer lá em nós, que é aqui no fundo de casa, tá? Pra quem não sabe. E se não chegar, se vocês verem só eu e minha irmã lá, né? Então... é por causa disso, tá? Só pra explicar pra vocês aí, né? Só preparando pra nós descer ali embaixo no Rio. Só pra dar um passeio mesmo. Pra quem não conhece, esse aqui é o Carlos, meu filho mais velho. Dá um oi, bebê. Oi, pessoal. Gente, nós tá descendo ali no Rio, tá? Vamos dar uma voltinha aqui com as visitas. Ícaro foi pro dentista, mas o pai dele. E aí nós estamos descendo ali. Vamos pra lá, só não dá pra passar macho. Tá. Alguém leva essa garrafa aí, ó. Aí nós vamos descer lá e eu vou mostrar tudo pra você. Brincar, tá bom? A estrada aqui tá ficando boa, tá? Andar? Depois que eles passam a patrola. Vai ter um bolo de comida, né? Ah, é. Eu não brinca lá, não. Viu, Rosana? Oi? Os autistas não sabem um tipo, né? É? Não. Não brinca lá, não. Gente, o Rio é do fundo da minha casa. Só porque nós tá passando pela estrada... por causa das crianças, né? Pra não passar no meio do mato, que é perigoso, né? Cobra, as coisas. Então, aqui é um lugar mais limpo. Nós tá rodeando pela estradinha. Mas é muito bonitinho. Chegamos no nosso destino, olha. Aqui é do fundo de casa. Lá em casa, naquele matinho ali, ó. Na frente, já é o fundo de casa. E aqui tem uma ponte, olha. E aí eu vou ali pra baixo. Olha pra vocês verem, que gracinha. Que é o rio que passa no fundo. Atravessar e vamos ver se nós faz um guisadinho lá atrás, lá, ó, depois do rio. Nós vai atravessar aqui. A água deve estar gelada. Olha, tem até areia, Suzana. Ó, fazer castelinho. Olha, gente, delícia. Vamos, aí é bem rasinho, pode passar. Quê? Bora, minha filha. Ai, não. Depois, querida, eu trouxe outra roupa. Opa! Pode ir, bebê. Mas tô tomando pedaço. Não, não cai não, é rasinho, pode não, atravessar. Tirar o peixe. Não, ah, não tem peixe aqui não. Ai, deram tipo essa. É, ai, nós já ia fazer um frito. Aqui. Vai, pode pisar. Ai, mas é gostoso aqui esse pedacinho. Hã? Pois é, olha, gente, aonde tá a ponte? É, aqui, olha aí que gracinha dos peixinhos. É os bebezinhos. O Breno quer ver. Ah, se trouxesse aquelas peneirinhas, tinha como, né? O Breno quer ser pai do peixe? Hã? O Breno quer ser pai do peixe? Pai do peixe? Fazer ali naquela sombrinha, né? Aqui é um piscinho, não tem areia, não tem pedra. Gente, o que nós vamos urdir aqui agora? Ó, vamos... Fizemos um fogãozinho aqui improvisado. Só porque eu tô achando esse fogão baixo, porque tem muito... Oi, eu tiro um pouco de lenha. Acho que eu vou colocar um pouco de lenha aqui pra baixo.
Bom que nesse tempo tudo dá fogo. Ó. Cadê o óleo? Você viu? Onde é que eu pus? Então, seu lado tá mais pesado que eu. É, ele é levinho. Olha lá os meninos, gente, brincando, puxando bão. Ó. Foguinho tá bruto aqui, viu? Ó, chega. Agora é só colocar, ó. Já temperei o franguinho. Vai comer um franguinho frito aqui com limão. Pois é. Tá temperado já o franguinho aqui, ó. Depois é só cortar um limãozinho. Dani, você corta o tomate? Ó o todinho. Lá, e nós vamos lavar o tomate aqui no beiradinho do rio aqui mesmo. E cortar ele. Olha, gente, eu vou colocar ele aqui pra fritar, ó. E não tem trem minhoca isso aqui, não. Água. Tá achando bom demais, ai, Breno. Nossa, cadê as pedrinhas pra você jogar? Tá debaixo, ué, do rio. Tá debaixo do rio? Vamos pegar as pedrinhas? Vamos jogar lá? Olha aqui pra titia. Ou não, a titia vai jogar aquela? Ele vai pegar. Olha aqui, ó. Joga a sua. Achou bom. A água tá gostosa? Tá um gosto de frio. Olha, gente, correntezinha mais gostosa. Vem todinho, vem banhar todinho. Breno, pega aí seu franguinho. Todo mundo banhou, franguinho frito. Olha que belezinha, só um tira gosto. Tá gostoso, né? Onde tem uísque? O Breno gosta do mate. Dani, pega aí. Qual que é o sal? Ah, não. Olha, beleza. Ó, pegou, colou. Você é gostoso, Breno? Uhum. Sopra, sopra. About to leave. Already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. Aqui já é a última porção do frango, gente. Tô virando ele aqui. Acabar de fritar. O foguinho tá bruto aqui, ó, nessa trempinha. Os meninos tá ali comendo. As moças também. Tá gostoso? E o Todinho tá só admirando ali a Dani comendo frango. Vou assar um pão de alho aqui, ó. Nessa brasinha. Vou deixar ele esquentar. Pra ficar bem gostoso. Eu amo, gente, pão de alho. Vocês gostam? Ó, deixei ele bem macinho aqui mesmo. Aí coloquei um gravetinho. Põe aí. Fica bom, né? Olha, gente. Tá indo até fumaça. Fica assadinho, ó. Fica uma delícia. Manchando o acampamento, bora pra casa, apagando fogo, catando todos os lixos. Olha, tudo ok, agora é só ir embora, né? O Breno, baixa a rua embora, Breno? Bora, viu? Baixa a rua embora? Daniel, tem nada? Não, isso aqui não tem nada, não. Ai!
Bia tá com medo de peixe. Peraí, deixa eu não aguenta, gente. Todinho tá aqui numa canseira que só Deus na causa. Você viu só? Canseira que deixou Todinho, o tá? Outro na pé, deixou o outro a pé, tadinho. Eu não tinha visto o outro não quis entrar no carro, na verdade. E olha a canseira, Todinho. Todinho, você tá sedentário, Todinho. Segura aqui pra me abrir lá. Nossa, ah, eu não cabo nada em mim, tô tudo lotado. Sai do carro, aí você me dá aqui do lado? Ele é sapequinha, Brenda, igual você. Ele tá só lutado, nunca se nenenzinho. Nenenzinho. É nenenzinho sapequinha. Nenenzinho sapequinha. Oh! Gente, já tô aqui, ó. Tá bem de tardezinha, as visitas já foram embora. Tô aqui aguando as plantas, encharcando, bem encharcado, porque o sol tá muito quente. Então, essas daqui mesmo, eu tô passando duas vezes a mangueira d'água nelas, ó. Lessa, companheira. Vou aguar mais um pouquinho, são 11 horas aqui. Porque aqui é na pedra, sabe? Nesse mármore aqui, esquenta muito. E esses vasos, eles chupam muita água. Então, tem que aguar bem aguadinho. Agora falta só a parte de baixo para mim poder aguar. Passando aqui, meu povo, para despedir de vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Beijo para vocês tudinho. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.